Love me tender, love me sweet. Never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender. Como tudo na vida tem dois lados, também o amor tem seus dois lados. Existe o amor sincero e o amor mentiroso. A nossa palavra bíblica de hoje suspeita do amor quando ele é regido só por palavras. Ela defende um amor de fato e de verdade. Na quarta-feira dessa semana, ambos casaram no civil. E nesse momento, 6 anos e meio depois do primeiro encontro, estão realizando seu casamento religioso. Maraike Wegner, recebo-te das mãos de Deus como minha legítima esposa e prometo ser-te fiel na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença, na abundância e na escassez, amando-te e respeitando-te por toda a tua vida. Matheus Nunes dos Santos, eu te recebo das mãos de Deus como meu legítimo esposo e prometo ser-te fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na fartura e na escassez. Amando-te e respeitando-te em toda a tua vida. Den Segen gebeten von Ivo und von mir. Und ich möchte ihn verbinden mit diesem Krug, ihr kennt ihn. Que Deus vos guarde, que Deus vos proteja e que Deus vos ampare sempre.